darkness, my old friend. I've come to talk with you again, because a vision softly creeping left its seeds while I was sleeping, and the vision. Voces, ruidos, gritos. La voz de Tatita gritándome inútil, bueno para nada. La voz de mamá diciéndome que me quiere. No sé si es un recuerdo o un deseo. Muchas voces. I turn my collar to the cold and damp. When my eyes were stared by the flash of a neon light that split the night. Peleas, gritos, discusiones. Mamá gritándole a Tatita, insultando a ese hijo bastardo que tuvo. El suspiro de mamá muriendo de tristeza. People talking without speaking, people hearing without listening, people writing songs that voices never share. No one did. La angustia, el dolor, tienen sonido. Suenan a nudo en la garganta, a lluvia y frío. El llanto de los purretes, susurros en la oscuridad, de miedo, de odio. Escucho su odio por lo que les hice. El odio tiene sonido, suena a gritos incrustados en mi cabeza. Oigo el sonido de la debilidad, murmullos atormentados. El llanto de Tiaguito cuando nació, su voz suave y rasposa. La primera vez que me dijo papá, su voz suave y rasposa cuando me dijo no puedo odiarte. Todas esas voces y sonidos en mi cabeza se van alejando, desapareciendo, acallándose, y solo queda el sonido del silencio. The sounds of silence. Hola. ¿Qué pasó? ¿Y Tiago? Tranquilas, Tiago está bien. Pero hubo un accidente. Y Berto está internado. ¿Qué le hicieron en la granja? ¿Qué pasó? ¿Intentó escaparse? No, fue a buscar a Tiago. Franco nos mintió. Nos dijo que vayamos a ese galpón a propósito para que nos encontremos con Tiago. Estaba armado. Juan Cruz lo había hipnotizado. Quiero toda la verdad. ¿Cómo está mi hermano? Mira, Malvina, no sé. Los médicos no creen que tu hermano pueda sobrevivir esta vez. Se va a poner bien, ¿no? No sé, yo a Franca le mato. Eu vou matar você! Calma. Ela fugiu! Ela escapou! Ela escapou! Eu vou atrás dela! Calma! Eu vou matar ela! Las chicas se van, tenemos la casa sola, ¿eh? ¿Sí? Ya voy a llamar a otra. Dale. Tenemos la casa sola, ¿qué hacemos? Caños. Muchos caños. Cruz, nada más. El cuerpo de Salvador tenés que hacer reposo. ¿Qué pasó? Logré hipnotizar a Tiago. Conseguí que le disparara a Mar, pero se interpuso harto en el camino. ¿Cómo está? Muriéndose como un perro está.
Afección hepática, páncreas afectado, aparato respiratorio comprometido. ¿Qué es esto? Fue un aparato que produce algo así como una descarga trifásica. Como si hubiera tocado un cable de alta tensión. ¿Me entiende, Doc? Está haciendo un paro. ¡Enfermero! Despejen. Descarga. Descarga. A ese infeliz no lo salva nadie ya. ¿Y con eso vas a poder dejar este cuerpo y transferirte a Tiago? Cielo, míralo cómo está. ¿Qué fue lo que pasó? Juan Cruz quiso que Tiago cometa un crimen. Cuando uno mata, se nos quiebra el alma. Se produce una grieta. Y es por esa grieta por donde entra Juan Cruz. Es lo que le hizo a Salvador, ¿no? Bueno, pero él no estaba consciente, ¿no? Él no era responsable. ¿Ahora entendés? Tiago no te quiso matar. Sí, ya sé. Pero ¿cómo sigue esto? ¿Juan Cruz se le va a meter a Tiago en el cuerpo, no? Hay que cuidar mucho a Tiago. Si a Berto le pasa algo, él va a estar muy vulnerable. Tiago va a ser el asesino de su padre y por esa grieta me voy a meter yo. Pero no importa si él no quiso ser el asesino, él no quiso matar a nadie. Tiago, tudo bem? Meninas, tudo bem? Meu amor. Por que estamos aqui? Não lembra de nada? Eu tava no loft arrumando o computador do Sal. Do galpão, você não lembra? Vocês gritaram. Yo tenía un arma y estaba apuntando. Y mi papá. ¿Le decía algo? Meu pai. Não importa se quis matá-lo ou não. O importante é a culpa. Porque se ele se sente culpado, ele é culpado. ¿Qué hice? ¿Qué hice? No, para, mi amor, para. Estás hipnotizado, no era vos. No tenés la culpa de nada, Tiago. No. ¿Qué hice? Si no necesito saberlo. ¿Qué hice? Contame, si no. Le disparaste mal, pero Berto se interpuso. Y él recibió el disparo. A culpa é o verdadeiro crime. É uma ferida na alma pela qual eu vou entrar. Me perdoa! Pai, me perdoa! Pai, me perdoa! Pai! Me perdoa! Perdoa! A culpa vai acabar com ele. O silêncio interior, o frio sem consolo vai deixá-lo louco. E então aí eu me apodero do corpo dele porque a alma estará perdida. Tato,
Tato, para com isso. Dá pra parar com isso? Vamos fazer alguma coisa de super amigos. Talvez ressuscitar o Anjo Vermelho. Pode ser? Hã? Não, depois com os outros. Vamos. E o Thiago? Eu sei lá, cadê o Thiago, Tato? Por favor, dá pra você não começar com isso? Você queria o Rama de Verão? O Rama de Verão tá aqui. Vamos detonar 2 carros essa noite. Você topa? Não. Licença, trouxe umas amiguinhas que eu acabei de conhecer. Desce, Nath e Paty. Esse é o Rama e aquele ali é o Tato. Fecha a porta aí, Rama. Tato, dá isso aqui. Como vocês podem ver, o Tato é um grande baterista, né? Ele é um arraso de cara. Dá só uma olhada nesses músculos aqui, ó, nesses bíceps. E ele é a alma mater dos Teen Angels. É um craque, um fenômeno. Não. É exagero. Ele é meio tímido, como vocês estão vendo. Ele nunca teve namorada, então... Não, ele nunca teve uma que durasse muito, claro. Ele é usado e abandonado. O coitadinho tá destruído. Mas olha, se eu fosse uma mulher, eu ficava com ele na boa. Olha, eles estão exagerando, tá? Exagero, é só exagero, tá? Fiquem à vontade, Como assim, fiquem à exagero? vontade, tá? Vocês estão me zoando, é? Tato, o Tiroy é furado. Você não lembra? Para de trazer comida, ela não é um pato. Não, é uma pata. Fica mal por causa de homem, já. Obrigada, Kari. Traz mais comida. Eu vou engordar. Eu vou virar uma bola até que nenhum cara me queira. Onde está minha amiga, baixinha? Jas, pra mim a girafa tá certa. Sim, temos que sair. Vamos botar pra quebrar, meninas. Hoje não vamos sair. Vamos jantar em casa. Meninos, come on. E aí, gatinhos? Tudo bem? Marcos. Ele é o Fê. Marcos e Tobias. Oi. Se conheçam? Viram como aprendi os nomes rapidinho? Sentem-se aqui. Fê, senta aqui. Vem, fofo. Aqui. Oi, gatos. E eu vou apresentar as meninas. Essa é a Vale. Kari e Jasmine. Para de comer, solteirinha. Sim, solteiríssima, né? Olha só esse rostinho de choro. Mas não tava chorando, não. Nada a ver. Não, ela está atuando. Estamos fazendo um curta. Meninos, maravilhoso. Vocês poderiam ser os galãs, eu adorei. Sim. Ai, como alguma coisa. Fiquem à vontade, como se estivessem em casa. E Steffi, o que é isso? Os meninos vão nos estrangular. Fofa, é pela Jasmine, não seja mala. Além disso, eles também saíram. Saíram? Sim. Então eu vou ligar pro Marcinho. É a protagonista. Meninos. Procurando galãs morenos. Ai, a minha ideia foi maravilhosa, não foi? Sim. Ai, eu adorei. Alô? Oi, Caipira, tudo bem? E aí, onde é que você tá, hein, meu amor? Tô no cabeleireiro, jogando baralho, sabe? Uma reunião. Eu queria te avisar que eu vou ficar segurando a barra da Jasminzinha. Você não se importa, não é? Tudo bem? Você tá com o Tatinho, não é? Claro, eu tô sim. Eu tô com ele. Ele tá muito mal. Mas olha, ele tá tão péssimo que ele queria até passear no lago, num barquinho. Quer dizer, ele tá muito derrubado. Pobrezinho, amigo é pra essas coisas, não é? Nós estamos na mesma. Tá cheio de velhas aqui, horrível isso. E vocês ainda vão demorar muito tempo? Olha, o astral dele tá realmente lá embaixo, então você não se importa, né? Não, nós estamos na mesma, sim. Então, tchau. Ai, o Tato tá festejando? Não, ele não tá pra festa, não, com certeza. Por isso eles têm que ir embora. Tchau, vão embora. Não, ele não está para a festa, ele tá pra gandaia. Sim, você tinha que fazer o mesmo. Rapazes, vocês têm namorada? Não. Pero vos no tenés la culpa. Juan Cruz te manipuló. Fui débil, cielo. Me dejé manipular. Sí que es mi culpa. Juan Cruz es capaz de hacerme matar a Mar. Soy un peligro. Él es muy poderoso. Vos no tenés la culpa de nada. Sí. No. Sí, ¿cómo que no, cielo? Casi la mato. Como está, meu senhor? Como está o Batu? Está sendo atendido. Me perdoa, tia, fui eu. Calma, sobrinho. Não era você, tá? Não era você. Calma, fica tranquilo. Cielo, por Deus, eu quero vê-lo já. Não vai demorar. Temos que encontrar urgentemente o Salvador, Cielo. Por que o Salvador? Cielo, o que está acontecendo com o Salvador? O João Cruz. Tá no corpo do Salvador.
está despertando, ¿no? Todavía lo puedo controlar. No podés seguir así, Juan Cruz. Tenés que cambiar de cuerpo. ¡No quiero! Pero ellos ya saben que estás en el cuerpo de Salvador y se está muriendo. No me cuestiones más. ¿Está claro? Sí. Ayúdame a llegar a la clínica. Tengo que estar ahí cuando Tiago se quiebre en 1000 pedazos. Bom, o Tatinho tá muito caído, porque ele perdeu teste, sabe? Mas vocês podiam ajudar o cara a se levantar, né? Não tem nada pra beber? Sim, sim, bebida. Sim, nós vamos buscar bebidas. agora. Vocês, por enquanto, entrem aqui. vocês entram aí. Fiquem aí um segundinho, tá? Isso, podem ficar à vontade. Beleza. Olha, Tatu, ou você ajuda a gente a remar, ou o Pérola Negra vai afundar. Mas eu não tô afim de navegar, não tô afim de navegar. Mas vai navegar, vamos, seu canalha. Ok, venham até aqui que temos uma boate maravilhosa. Vocês podem ir entrando e fiquem à vontade que a gente vai buscar os drinks, ok? Tá bom. Ok. Cuidado. Valeu. Ah, gente, que lindo! Vieram pra festa? Claro que sim. Olha, depois da jazz eu escolho. Meninas. Ah, você tá me seguindo? Não, é só porque não me deixaram, senão eu juro que teria seguido. Por acaso vocês não iam sair? Sim, sim, mas aí nós esquecemos nossas... Mas a gente esqueceu as carteiras, né? E aí não ia ter onde pagar. Como a gente também. Mas nós até esquecemos igual. Que coisa. Gente, já pegaram tudo que tinham que pegar? Então vamos. Pegamos. Até mais, até mais. Tchau, amor. Tchau. Caipira linda. Vai lá. A gente podia armar uma partida, os meninos... Você acha que aqui vai ter uma festa? Me disseram, mas esse lugar não tá tão legal pra uma festa. Que isso? Agora sim. Por favor, no más de 2 personas a la vez. No, yo me quiero quedar acá, por favor. Es un segundito, nada más y nos vamos. ¿Cómo está, doctor? Logramos estabilizarlo, lo cual, en el estado que está, es una buena noticia. Perdóname. Perdóname, por favor. Me perdoa, por favor. Perdoa. Senhor. Papai. Sou eu, papai. A Pivete. Pivete. Se acalma. Você vai ficar bem. Vai ficar bem. Nunca fomos de falar um com o outro. Silêncio no enterro. Calma. Calma, Bartol. A gente vai cuidar de você. Sim. Escuta elas, papai. Você sai dessa. Me perdoa, pai. Me perdoa, filho. Agora descanse, meu senhor. Descanse, descanse. Faça isso. Vem, querido. Não. Vamos lá pra fora um pouco. Sim, querido. Vai. Isso. Escuta. Eu vou procurar a Mar. Ela tá por aí ou tá no bar com o Luca e o Simon. Me espera aqui.
não demora. Thiago? Tudo bem? Cielo foi te procurar. Vem comigo. Vamos dar uma volta. Tomamos algo. Hablamos de otra cosa. Te va a hacer bien despejarte, vas a ver. No abre, se trabó. No sé si se no abre. ¿Cómo no abre? ¡Abra! E o Thiago? Estava aqui. Eu não sei. E o Thiago? ¡No me puede estar pasando esto ahora! Tranquilo, mi amor. Va a estar todo bien. Venham, meninas. Os meninos já devem ter saído. E os gatinhos já devem estar cansados de esperar, né? Elas vão acabar indo embora. Não queriam ser piratas, então vamos ser piratas. Peraí. Se me pegarem. Meu fofo me mata. Ai, fofa. Primeiro, ele não é mais seu fofo. E segundo, se esses garotos pegarem o Tato, é certeza que eles matam ele, entendeu? Eles são muito gatinhos. São. Deusas completas. O Tato tá certo. As meninas com certeza já saíram, então vamos ver. Vamos lá. Vamos. Meu amor. Gente, Não. Continua me vigiando. Não, eu tava acompanhando as meninas que iam sozinhas, igual cachorro caído de mudança. Certo. Meninos, o que ainda estão fazendo aqui? Isso. Não, sabe o que é? Que o Márcio ele não quis ir no banheiro do bar, porque, sei lá, ele é meio almofadinha. Então sim, ele os ricos, né? Tá bom, pode ir. Não pode. Não entra aí. Aí, gatinhas, valeu pelo convite, hein? Valeu, gatinho. Não é por isso. Tchauzinho. Então, era assim que queriam levantar o astral da Jasmine? Parece que não tava muito baixo, né? O que é? Ela tinha direito. Foi ele que deixou ela. A tristeza dela, coitada. Muito triste não tava, não. Eu diria que a Jasmine fez muito bem. O Tato banca o fiel, mas bem que anda com gatas. Se fez muito bem, ela ficou com o anjo vermelho. Vocês estão mentindo. O anjo era ¿Por qué decís eso? Yo sé que te tenés que alejar de mí, Mar. No, Tiago, ¿qué decís? Yo estoy con vos. No sé los chicos. Pero... ¿Por qué? ¿Qué dicen los chicos? No sé si decirte esto, pero... ellos desconfían de vos. Te tienen miedo. Pero yo no. Yo sé quién sos. Sé que vos sos vos. ¿Cómo no me van a tener miedo, Mar? No es la primera vez que me pasa esto. Lo de Barto fue un accidente. El tiro me lo ibas a pegar a mí. Pero yo entiendo tu culpa. Deve ser difícil viver sabendo que a qualquer hora podemos machucar alguém que amamos, não é? Não diz isso. Desculpa, mas se seu pai morrer, desculpa, se o Bartô morrer, não
sei, no seu lugar eu me sentiria culpada por toda a vida. É isso. Não me toque. Mas... Não, por favor, não me toque. Eu não tenho medo, meu amor. Eu sei que você não teve culpa. Sim. Eu tive sim. Temos que dar um jeito de sair daqui. Não quero você comigo. Tá, sim. Vamos dar. Tá com medo. De mim, né? Não. Sim, tá com medo. Não tô. Sim, com muito medo. Vem, Mar. Vem. Saque fuerza de algún huequito, sí. El niño Tiago lo necesita, vivito y coleando. Y yo también lo necesito mucho. Tantas cosas le tengo que decir. Tati, no llores. No, si no estoy llorando, Estoy flojita, como llorona de pueblo. Gracias. Gracias, no me hable, como si estuviera por espichar acá. No, señor. Acá la parca tiene la entrada prohibida, ¿sí? Eu nunca te contei. Mas eu sinto por você. Por favor, sim. Por favor. Eu também te amo, meu Senhor. Com todo o meu ser. Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Because a vision softly creeping left its seeds while I was sleeping. Com Justina, o silêncio era o nosso lugar de encontro clandestino. Nossa cumplicidade. Agora que eu sou só silêncio, diria tantas coisas de... Of silence, in restless dreams I walked alone. Narrow streets of cobblestone, beneath the halo of a street lamp. Busqué, pero en planta baja no está Tiago. Bueno, por ahí Simón y Marcia lo encontraron. Quedémonos tranquilos, chicos. Split the night. ¿Pasó algo? ¿Por qué no va? ¿Todo bien? 10,000 people, maybe more. People talking without. ¿Y Tiago? Debe haber salido a tomar un poquito de aire. Eso está bien. People writing songs that voices never share. O que tem o silêncio? Por que você ora em silêncio? Por que a dor é amiga do silêncio? Who said you do not know? Silence like a cancer grows. Hear my words that I might teach you.
Take my arms that I might reach you, but my words like silent raindrops fell, echo the wells of silence. And the people bowed and prayed. Meu amor, they made sign flashed out its warning. Eu te amo mais. That it was Obrigada por tudo, Bartô. and the sign said the words of the prophets. Amar em silêncio tem um quê de tristeza. Lembra a caneta tinteiro, só que sem tinta. Ame em silêncio e um dia vai se ver mudo, cheio de palavras que te atormentam em silêncio. Você fica sem palavras e o silêncio chega. Você fala e não escuta. Para escutar, primeiro é preciso calar. E te odeio. Te vejo e quero abraçar você. Te vejo fechado aqui e sinto muita pena. Eu gostaria que estivesse aqui. Que me ajudasse. Que me desse algum conselho. Que fosse outro. Eu te amo de verdade. Quem dera pudéssemos voltar no tempo. Tudo se vai, se distancia. Os gritos se calam, os sons desvanecem. Já não escuto mais o pranto do Tiaguinho, seu amor. Já não posso mais dizer pivete, filho, te amo, tchê. Já não posso mais pedir perdão. Já não há mais murmúrios, nem sussurros, nem o som da respiração. Tudo se foi. Só resta o silêncio. O silêncio é ausência. Como a luz na escuridão que nos mostra o que não há, o que não existe. El silencio es ausencia. Como la luz en la oscuridad. Nos muestra lo que no hay, lo que no está. Quando
pequeno, Tiaguinho não tinha medo da escuridão, mas sim do silêncio. Para dormir, Tiaguinho me pedia para deixar o rádio ligado ou o velho ventilador da Tatinha. O silêncio assustava o pivete, como se ele pudesse ouvir a voz do silêncio. E agora, que sou só silêncio, acho que entendo por que tanto medo do silêncio. Do som do silêncio. Todo se fue. Y el resto es silencio. Te voy a vengar, papá. Te lo juro. Vos no sos culpable, Tiago. No sos culpable. ¿Quién me paró? Juan Cruz. Él te manipuló y vos lo Yo sabés. me dejé manipular. Es mi culpa. A vingança não é o caminho. ¿Cómo te sentís? Entera. Te lo juro. Y Malvina. Te amo. Te amo. No quiero. Tenés que comer, si no te voy a tener que poner suero. No quiero. ¿Pero no te das cuenta que no pasás del día de hoy? Salvador no pasa, yo sí. Pará. Podés tranquilizarte. Tranquilízate. Calmate un poco, pará. ¿A dónde vas? Pará. ¿A dónde vas? No me contradigas, tengo fuerzas como para matarte con una sola mano, ¿está claro? Si Salvador se muere, le llevas flores, ¿está claro? Agora eu tenho que ir ver o Tiago. Ele tá destruído e essa é a hora para me transferir. Você entende, Franca?